fogueira ainda? Aí eu vou botar mais pauzinho, que tem as essa altura aqui não. Esse negócio de beijo, não presta não. Aí eu vou botar mais lenhinha. Vou botar mais 2 pezinhos de milho aqui. Ei, ora! Eu vou botar aqui, ó. Vou botar mais uma coisinha aqui a ela. O fogo, vou botar aqui em cima e vou botar 2 pezinhos de milho. E tem mais aqui, ó. Aí, meus franguinhos, minhas galinhas, meus puleirinhos. Olha aí, que benção, viu? Ainda vou subir ela ainda. Olha, não sei fazer não, mas é uma fogueirinha, veja aí. Só falta o milho, milho.